Sorte boa. Nossa senhora. Tá. Que foi isso? Você morreu, Jogo? Nossa, era pra mim estar na frente do Caracelli, velho. Só que, mano, ele não tava forçando, tava fazendo nada atrás do cara, velho. Eu queria passar, velho. Ultrapassar ele no box aqui na reality é possível? Não é que na reality, é da F1 poder passar. Legal, cara. Existem algumas ligas que tu vê que não pode. Mandar o diretor da prova, estudar um pouco. E o Lucas ia quase morrer, velho. Quase morreu. Não, é. Fiquei com medo de levar bad. Tipo, do filho. Tá, ele só no jogo? Ah, eu achei que ele ia te dar dive e me matar. Não tem fira atrás, meu travé traseiro. Prefiro ele faixa. É, aconteceu igual os vídeos. Deixou pra frear depois do Deus do Livre? Atrás do Deus do Livre. Parei. Não pare não. Vai ficar tacando agora. Quero saber o quão fresh é, meu Deus. Cristado, né? O safety car. E agora parou, fez mais um branco. Talvez ele não saiba que dá pra chegar. Passar ele na relargada, velho. Eu sei que o Claudio Torreto. Ah, eu ia fazer borracha. Eu só vi o setão. Ih, olha o teammate. Ai, te mato. Eita, ele deve estar um arara agora. Arara. Ah, é pena que ele levou drive-thru, velho. Ele deve ter saído do box e o Delta devia estar muito baixo já. Não, é Delta. Caraca, velho. Caraca, ele esqueceu do Delta. Que bosta. Tava bem.
Eu não consegui avião. Não. Nossa. É, eu arrisquei muito também. Prazer. Não foi assim, bora, amigo. Se eu estivesse escutando na mídia, não mostra nem fodendo. Vou ficar. Safety car? Completo. Muito bem. Thiago não mostra nada. É, vamos pra sua. Ih, ele trocou a asa. Ah, Thiago, bota no pé. Eu quebrei a asa do cara, velho. Não, acho que eu quebrei a asa do cara, mas eu não sinto falta, velho. Eu quero muito ver o reflexo, curioso. Acho que eu dei uma de Jeová em instantes. Isso é tudo culpa do Giovanni, cara. É tudo culpa dele, hein? Incrível, cara. Que cara ruim. Olha, eu pensei que ele tava muito lento, bizarro. Tá bem lento. É isso. Meu Deus, esse caracete aqui é muito louco, cara. Parabéns. Não, eu tava do lado e ele começou a espancar meu carro pra eu ir pro lado, velho. Valeu. Teria sido legal uma disputa na última corrida. É, mas teve disputa. É. Acho que eu tava muito lento. Eu tava meio... Ah, você mereceu. Sem dúvida.